Martino Maffa. Un tratto mille da Maffa. Quindi c'è il mio qualche cosa per un tratto mille da lì. Ammonnezza, abilità, velocità, insomma, o no lo volevo ottenere. Attendees, this is a lost children's announcement. Would the father of a boy in a yellow t-shirt kindly make his way to the information center? Chegou aquela altura do ano. Os artistas tiram o pó às ferramentas, preparam uma nova tela e esperam que o trabalho resulte numa obra-prima no final da temporada. Temos hoje um dia muito esperado, o jogo de abertura da nova época da Ligue 1. Claro, Guendouzi! Under, cruza! Um cruzamento sem qualidade para o desespero dos colegas que já se tinham colocado na posição para rematar. Manda para o lado oposto. Bom passe. Consegue colocar em Under. Nervos de aço do jogador que anula este contra-ataque. Ele sabia que era a última barreira entre o adversário e o golo. Excelente o trabalho da defesa, muito concentrado, sempre com os olhos na bola.
Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Beckenbauer foi mais forte que o adversário. Joga para diante. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Azpilicueta. Excelente. Zanianoglu. Uma defesa muito complicada. Esta é daquelas defesas só para grandes guarda-redes. Podem lançar o contra-ataque. Vai precisar conta perdendo o remate. Está afastado o perigo. Pode lançar o contra-ataque. Tenta distribuir. Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. É assinalado livre. Mão no bolso e sai uma cartolina amarela. Vira o jogo mais à esquerda. Forlan, grande oportunidade. Forlan está fora de jogo. Não é fora de jogo. Não é fora de jogo. Vamos lá explicar dove é fora de jogo. Me lo devi spiegare dove é fora de jogo. Me lo devi spiegare. Signora Conami, me lo devi spiegare dove é fora de jogo. Un'azione regolarissima era. Mete passo longo para o espaço. Rongier não acertou no passe. Desenhou muito bem a chegada na cabeça, mas no momento de executar faltou qualidade. Passe errado. Gueye. Passe para trás para o guarda-redes. Acaba o perigo. Recuperação de bola muito rápida. Pode entrar! Esta já namora! O guarda-redes nada podia fazer. Foi um golo de puro instinto, ou então de grande qualidade. De uma maneira ou de outra, está lá dentro. E isso é o que interessa. Está desfeito o empate, é 1 a 0. Trabalharam bem para conseguir o primeiro gol da partida, mas o trabalho tático começa agora. E a bola vai para diante. Manda um chutão lá para a frente. Mas que corte incrível na cara do golo. Foi uma boa corrida na direção da baliza, mas os defesas não estavam a dormir. Missão impossível. Estavam muitos jogadores no caminho da baliza para a bola passar. Chega Rakitic. E o árbitro assistente assinala fora de jogo. É fora de jogo, é jogo. Questo é jogo. Questo é justo. É fora de jogo, questo. Questo é justo, mas quello di prima no. Quello di prima non era fora de jogo. Questo é justo. Defesa esteve bem aqui. Passa a rasgar, pode ser perigoso. Mané esteve bem no início do lance, mas depois faltou força para conseguir o remate. Rongier. Boa interseção. Percebeu o perigo e colocou-se no sítio certo. Passe comprido. Mané. Bem, o resultado é apenas 1-0 e 0 é também o número de remates do adversário à baliza.
tentou explodir para a baliza, mas acabou por perder a bola. As duas equipas estão com muito receio uma da outra. Nem os defesas arriscam no corte, nem os avançados tentam desequilíbrios. O adversário foi possante. Joga para a área. A oportunidade! Conseguem uma vantagem de 2 golos. Sem hipótese para o guarda-redes. Esta nem com 2 guarda-redes. É um tiro perfeito. Onde joga bem hoje, é? Hoje é pior Florida hoje. E lá vão 2 golos sem resposta. Vamos esperar para ver como é que a equipa reage. Um golo que faça o 2-1 reabre completamente a disputa do resultado. Mas se acontecer o 3-0, penso que mata o jogo. Rafael Varane, um dos protagonistas do futebol atual. Já tem de novo. Tenta isolar o colega. Pode partir na direção da baliza. Tem tudo para tentar o golo. E a bola acaba por entrar e logo nesta altura. Sim, mas isto para os defesas é terrível consentir um golo desta forma. Aí está o final da primeira parte. Alguns jogadores já parecem exaustos. Tem sido um jogo com um ritmo muito elevado. Qualquer que estejam ansiosos por descansar. 3 golos e 3-0. Uma equipa está a levar um banho de bola. É um jogo de sentido único, Pedro. Esta equipa domina, ataca, faz golos. A segunda parte tem tudo para ser um passeio. Tremenda primeira parte desta equipa. Encostou o adversário às cordas e fez 3 golos sem resposta. E o árbitro acabou de dar sinal para o início do segundo tempo. Passe de longa distância. Sim. Aproveita o espaço na ala. Um passe muito perigoso. Sim. Conseguiu receber a bola. Vai tentar o tiro. E já está. Separa o gol, separa. E caso não saibam, com este vão 20 ao serviço da equipa. Parecia um míssil teleguiado. E não precisou de pensar muito. Decidiu imediatamente o que fazer à bola e sabia para onde rematar. Este golo arrumou definitivamente as contas do jogo. Procura espaço nas costas da defesa. Não decidiu da melhor forma naquela posição. Não consegue chegar à bola e faz falta. Rongier. Gerson. Excelente desmarcação. Tem tudo para lançar o contra-ataque. Parte para o duelo com o guarda-redes. Atira a baliza. Saiu muito chegada à esquerda. Mas é um erro defensivo. Muito espaço no corredor central. Há que pressionar mais nesta zona do terreno. Camará. Uma verdadeira demonstração de força a roubar esta bola. Joga bem lá para a frente. Bom trabalho defensivo. Estava bem posicionado para ler o lance. Gerson. Bola longa para encontrar a desmarcação. E sai o tiro. Apontou muito para a esquerda. Foi um exemplo perfeito do contra-ataque. Velocidade, intensidade. Só faltou o golo. Ma vi che scimo, come io passa quello, oh Cristo, l'ha dovuto.
Vabbè, assurdo, cioè io vado a passarla a quello e me la passa dall'altra parte, ma stiamo scherzando, sì. Ma stiamo scherzando, ma dai, incredibile. Salhanoglu. E o treinador pode fazer agora uma gestão da equipa, já a pensar na fase seguinte. Neymar vai fazer o gol! E já recuperaram a posse de bola. Pode ser perigoso. Rematou! Já está! O gol! Ninguém o para, ele tinha de ser o homem do jogo. Foi um belo trabalho de pressing. Um bloco alto a perseguir a bola logo no meio campo e que depois soube executar o desdobramento atacante para chegar ao gol. Isto só tem uma palavra, imparável, três golos, sempre que a bola vai... Prima di sconnettere, quella prima, Non ti vuoi dare mai vinto. Prego no caixão. Passe a desmarcar. Arranca com... Vai tentar o golo! Nunca é fácil este lance para o guarda-redes. Substitution. E vão fazer mais outra substituição. Camará. Forlan mostra o seu poderio físico. Gueye. Passa muito perigoso. Recebe na... Vai tentar dali. Que gol! A bola tinha vida e voou para dentro da baliza. Partida totalmente desequilibrada. Va bene, non si vuole arrendere, va bene. Grande combattente, grande, mi piace. Dopo un'imbarcata così. Ritmo muito forte, o adversário não consegue recompor-se. Viagem divertida. Foi um golpe anímico muito duro, Pedro. Não consegue fazer o passe a rasgar. Mas foi uma boa leitura de jogo. Ele leu muito bem a desmarcação do colega, o passe é que não sai perfeito. Guendouzi. Neymar. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa, mas quando não há precisão, tudo isto se perde. E olha só quem acaba por anular este ataque. Milik. Forlan com a bola. Tenta abrir uma brecha na defesa. Gueye. O contra-ataque ganha força. Koulibaly está a ser pressionado. Há falta neste lance. Foi rápido. Deixou o pregado ao relvado. Roubo de bola. Bem jogado. Rakitic. Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. Tenta isolar o colega. Mané tem a bola e espaço para progredir. Mané salta para encontrar a bola. A bola passa perto do golo e o árbitro termina o jogo. Colocaram em evidência todos os recursos atacantes de que dispõem e entraram como quiseram na defesa contrária. Forlan leva tudo para casa. Um prémio bem merecido. O que achaste desta partida, Luís? 90 minutos que passaram depressa. Com duas equipas a jogar desta forma, o futebol é sempre um grande jogo.
Não temos tempo para mais esta noite. O meu agradecimento a Luís Freitas Lobo. Igualmente, Pedro. Isto foi Futebol Instalado.